do mulher. Brinco com ela, claro, que você viu um tempo. Não que vier, vocês correm. Vai perto. Cala a boca. Receptor, o receptor dele, você não sabe, você não conhece, então vai perto. Boa loja. Não, receptor é pra 4 quilômetros. Hoje esse foi não usando um avião aqui, não. Tomou com açúcar pra você, ó. Olha que eu tô tremendo. Não é que eu tô tremendo, não. É, eu sei. Eu vou sair de boa. Olha que loucura, hein? Olha o jeito que chegou o Zé, ó.